acontece, o tempo de Deus não é o nosso tempo e definitivamente não é o nosso tempo. A gente age pelas horas que o relógio nos informa. Deus tem um tempo perfeito, tem um tempo kairos. Pode ser que falaram ao teu ouvido ou ao seu coração, como disseram para Jairo: pare de incomodar o mestre, não adianta mais clamar, porque não tem mais jeito, a tua filha já morreu. Talvez você olhe para a situação do teu redor e pense: ah, eu acho que não tem mais jeito, as coisas não vão mudar, não vão voltar a ser como eram. É verdade, não vão voltar a ser como eram, porque serão melhores, porque Jesus está presente. E no tempo certo, assim como ele disse para Jairo, ele diz para você: não temas, crê somente, ouça o que o Senhor te diz. Não acabou. Espalharam por aí que já terminou e que era o teu fim. Mas não terminou. Se enganou quem pensou que a história findou. Se equivocou. Eu vou mostrar pra quem achou que terminou. Eu vou deixar pensarem que o projeto falhou. Eu vou chegar depois só pra impressionar. Eu tô montando um contexto porque eu quero impactar. Eu já lhe aviso logo, não pense que morreu, que a história acabou e que você perdeu. Eu vou entrar no ambiente pra operar com os olhos da fé, comece a enxergar que ainda tem vida aí. E mesmo que o cenário diga que é o fim e as evidências gritam que é pra desistir, mas eu estou dizendo: ainda existe vida aí, ainda tem vida aí. E o tempo não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo pra você: ainda tem vida e vai voltar a viver. Existe vida aí. A última palavra na tua vida que tem é o Senhor, querido. Não importa o que dizem ao teu redor, o que importa é o que a palavra do Senhor declara. Oh, yeah. Eu vou mostrar pra quem achou que terminou. Eu vou deixar pensarem que o projeto falhou. Eu vou chegar depois só pra impressionar. Eu tô montando um contexto porque eu quero impactar. Eu já lhe aviso logo, não pense que morreu, que a história acabou e que você perdeu. Eu vou entrar no ambiente pra operar com os olhos da fé, passei a enxergar que ainda tem vida aí. E mesmo que o cenário diga que é o fim e as evidências gritam que é pra desistir, mas eu estou dizendo: ainda existe vida aí, ainda tem vida aí. E o tempo não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo pra você: ainda tem vida e vai voltar a viver. Existe vida aí. Ainda tem vida aí. Ainda tem vida. Jeito não terminou. Deixa pensar que vai ficar como está. Eu vou chegar depois, mas vou ressuscitar e vou mostrar que ainda tem solução. Descansa e acalma o teu coração. Eu vou chegar, vou trabalhar, eu vou ressuscitar. Ainda tem vida aí. Mesmo que o cenário diga que é o fim e as evidências gritam que é pra desistir.
mas eu estou dizendo ainda existe vida aí, ainda tem vida aí, e o tempo não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo pra você, ainda tem vida aí, vai voltar a viver. Existe vida aí. Existe vida aí, creia tão somente. Existe vida aí, existe vida aí. Aleluia, Deus. Aleluia, aleluia. Glória a Deus. Bom dia, amados. Bom dia para todos. Que bom a gente poder estar junto mais um momento na presença de Deus, para adorar, louvar, exaltar aquele que vive, aquele que reina, que é o nosso Deus, que é o nosso Pai, que é o Senhor dos Senhores, é aquele que está no comando da nossa vida. Assim nós cremos, né, que o nosso Deus, ele está no comando da nossa vida. Eu creio dessa forma. Eu creio que o meu Deus, o teu Deus, ele está nos direcionando, ele está nos guiando, ele está nos protegendo. Graças a Deus que nós temos Deus do nosso lado. Em meio a tantos erros nossos, em meio a tantas falhas nossas, você vê assim o nosso Deus nos guardando, nos protegendo, o nosso Deus com todo um cuidado, com toda uma delicadeza, cuidando da gente. Meu Deus, ainda bem que temos eles do nosso lado. Ainda bem que temos o Pai, o Filho e o Espírito Santo do nosso lado, para nos guiar, nos direcionar, nos moldar, trabalhar em nossa vida. Tirar aquilo que não presta de nós, amém? Tirar aquilo que não presta de nós e colocar a presença dele dentro da nossa vida, o Espírito Santo dele na nossa vida. Isso é bom demais. Nada melhor do que sermos guiados pelo Espírito Santo de Deus. Amém? Eu já quero aqui nessa manhã, hoje, dia 11/4 de 2024, quinta-feira, me perdoe, está diminuindo a tosse, graças a Deus, tá bom? Eu quero convidar você aqui, pastor, a escrever aqui para mim. Eu vou escrever junto com você para você colocar aí. Hoje eu peço ao Espírito Santo que tome a direção da minha vida e que ele faça a sua vontade em mim. Será que você pode também digitar e escrever aí? Hoje eu peço ao Espírito Santo que tome a direção da minha vida e que ele faça a sua vontade em mim. Vou esperar você escrever. Pastor, por que isso, pastor José? É importante a gente declarar para ele o que nós queremos. É importante a gente declarar para o Espírito Santo o que nós queremos. O que nós queremos é que ele venha sobre nós. O que nós queremos é que o Espírito da Verdade, o Espírito Consolador, ele faça a vontade dele na nossa vida. Ele fazendo a vontade dele na nossa vida, vamos estar protegidos, vamos estar seguros, vamos estar sendo guiados pelo aquele que é
importante, aquele que tem poder, aquele que sabe de todas as coisas, o Espírito da Verdade, o Espírito Santo, tome a direção da nossa vida em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Deixa eu ver quem está aqui junto com a gente. A Mariel Marcelino, bom dia, seja bem-vindo. Renata Wagner, bom dia. Gabriela Santana, Luciana Amaral, Graziele Soares, sejam bem-vindos. Dona Eliana, Dona Rose, bom dia. Alcilé Ricardo, bom dia. Graziele Soares, bom dia. Creia em meio às lutas e guerras e batalhas. Deus, no final de tudo, tem um propósito, mas primeiro você vive o processo. Creia, creia e fé em Deus. Amém. Eliana Gesteira, bom dia. Eliane de Souza, esposa do senhor Edmilson, seja bem-vinda. Carme Freitas, minha tia, bom dia, tia, Deus abençoe. Ana Lúcia Ribeira Basso, bom dia. André Luiz, meu cunhado, bom dia. Cláudia Tavares, bom dia. Luz Gustavo, bom dia. Alzemi Gomes, meu amigo, bom dia. Eliselma, bom dia. Bom dia, amados. Bom dia para todos, sejam bem-vindos. E que o Espírito Santo de Deus, de fato, possa guiar a nossa vida, possa nos direcionar. Amém? Eu separei aqui um versículo da Bíblia para poder compartilhar com vocês nessa manhã. Se encontra no livro dos Salmos, capítulo 46. Livro dos Salmos, capítulo de número 46. Tá bom? Eu já quero aqui estar agradecendo os irmãos, né, que de alguma forma pôde ajudar a gente a comprar a mesa. Já compramos a mesa de som, já instalamos na igreja a mesa de som, já conseguimos pagar a primeira prestação. Irmãos, graças a Deus, já paguei a primeira prestação da mesa de som. Muito obrigado por apoiar, né, esse ministério, apoiar essa programação, apoiar, né, o desenvolvimento da palavra de Deus. Muito obrigado, tá bom? A outra mesa eu já trouxe aqui para casa, agora tô esperando o rapaz vir aqui poder instalar para mim essa mesa aqui, para ajeitar melhor aqui, agora aqui em casa aqui, em nome de Jesus. A mesa, a nossa mesa já tá aqui em casa, tá bom? Muito obrigado, que Deus abençoe muito a vida de vocês, tá? Então eu tô falando com vocês aqui, a primeira prestação já foi paga, falta 4, mas vamos conseguir, em nome de Jesus, tá bom? Salmo, capítulo de número 46. Salmo, capítulo 46. Salmo 46, versículo 1, fala assim: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Vamos ler de novo o versículo 1 e versículo 2? Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Quem é o nosso refúgio? É o nosso Deus. Ele fala, Deus é o nosso refúgio, mas o quê? E fortaleza. Deus é o meu refúgio, é o teu refúgio e também é a nossa fortaleza. Socorro bem presente na angústia. Socorro bem presente na angústia. Meu irmão, minha irmã, o teu Deus, o meu Deus, o nosso Deus, ele é socorro bem presente na hora da angústia. Precisamos nos socorrer nele, né? Precisamos nos abrigar nele na hora da angústia, na hora, né, do problema difícil, podemos dizer, na hora da tribulação, da dificuldade. Todos nós passamos, né? Não tem como a gente evitar. Mas que Deus seja, assim, o nosso refúgio e fortaleza. Por quê, pastor? Eu acredito que nós vamos estar abrigados, protegidos na presença do Senhor. Então, Ele é o teu refúgio.
está passando por um momento de angústia, ansiedade, inquietação, você vai lá em Mateus capítulo 6, versículo 6, onde o Senhor fala, olha, entra no quarto, fecha a porta, fala com o Pai em secreto. Ele está falando ali de falar um momento seu e Deus sozinho. Quando fala entra no quarto, pode ser aonde você estiver, mas ele fala do seu momento com Deus, do seu particular com Deus. Você pode estar na bicicleta andando e estar no seu Mateus 6,6, no secreto com o Pai, você e Ele. Amém? Então que Ele... que Ele seja, né, o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Que o teu Deus, o meu Deus, Ele seja o nosso refúgio e a nossa fortaleza, em nome de Jesus. Vamos orar, vamos falar com o nosso Deus. Pai, em nome de Jesus, como nós aprendemos com esses dois versículos, no capítulo 46 de Salmo, versículo 1 e versículo 2, Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Pai, o Senhor é o nosso refúgio, o Senhor é a nossa fortaleza. Ainda que os mares se mudem, ainda, meu Deus, que aconteça algumas coisas que ao nosso ver possa ser, meu Pai, o fim, ou algo impossível, nós não temeremos, porque estamos confiantes na Tua palavra. Estamos confiantes no Senhor, meu Pai. Ainda que a terra mude, Pai, nós confiamos no Senhor. Ainda que os montes se transportem, Pai, nós confiamos no Senhor. O Senhor, Pai, é o nosso refúgio e fortaleza. Pai, que a cada dia o nosso coração venha estar sedento ao Senhor. Que a cada dia venhamos ter intimidade, comunhão com o Senhor e conhecê-lo mais. Estar mais perto do Senhor, mais envolvido com o Senhor. Pai, desperta o meu irmão, desperta a minha irmã. Não existe nada, Pai, mais importante do que estar na Tua presença servindo o Senhor. Meu Deus, que todos nós, inclusive eu, Pastor José, meu Pai, possamos ter o Senhor como prioridade na nossa vida. Que venhamos priorizar a Tua palavra, priorizar Te buscar, priorizar, meu Deus, fazer a Tua vontade, Pai. Meu Deus, nos direciona hoje, quinta-feira, Pai, dia 11/4/2024. Espírito Santo, pedimos o Senhor, tome a direção da nossa vida e faça a Sua vontade em cada um de nós. Aonde a minha voz estiver chegando, Espírito Santo, na vida deste homem, na vida desta mulher, Espírito Santo, eu te peço, limpa o meu irmão, limpa a minha irmã, tira de nós aquilo que não provém do Senhor. Remova de nós aquilo que não provém do Senhor, Pai. E aqui nesta manhã, eu uno a minha fé com meu irmão ou minha irmã, e aqui nós cancelamos toda e qualquer ação do mal contra a nossa vida, seja cancelada em nome do Senhor Jesus, Pai. Pai, nós te agradecemos, Pai, e convidamos assim o Senhor, e colocamos a nossa vida, o nosso dia em Tuas mãos, e confiamos em Ti. Obrigado, Jesus. Obrigado pela vida do meu irmão, da minha irmã. Obrigado por cada participante aqui deste canal, Pai. Que todos eles sejam alcançados. A irmã Penha, a obreira Penha, a irmã Maristela também que tem nos assistindo, meu Pai. Tantos outros irmãos, meu Deus, que têm entrado pela sua TV e têm nos assistido, Pai. O irmão Genivaldo, como tantos outros que têm entrado e manda até foto. Eu estou aqui, estou pela minha TV. Sejam todos eles alcançados.
meu Pai, este irmão e essa irmã que vai entrar aqui pela primeira vez hoje nessa programação, que a vida dele e a vida dela também sejam alcançados pelo Senhor. Assim nós oramos e nós te agradecemos. E todos que crerem, digite amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém, queridos. Amém, queridos. Que alegria poder estar voltando aqui devagar, fazendo a programação. Ainda estou tossindo um pouco. Eu começo a falar, a garganta fica um pouco irritada. Me perdoem. Mas eu estou bem melhor do que eu estava, graças a Deus. Estou bem melhor do que eu estava. Que Deus abençoe muito vocês. Que vocês tenham um dia, sabe, muito abençoado por Deus. Muito abençoado. Tá bom? À noite eu não estou fazendo a programação por conta, né, de estar preservando a minha voz. De fato, eu preciso cuidar da minha voz. Estou fazendo aqui de manhã mesmo, me esforçando aqui. Não sei se você percebeu, né? Ainda estou tossindo, mas estou bem melhor. Tá bom? Se der, eu faço à noite, não estou prometendo. Mas amanhã de manhã, com certeza, eu estarei de novo aqui com vocês, tá? Lembrando que hoje o nosso plano diário de leitura está no Salmo, capítulo 1. Deixa eu só ver para você aqui. Hoje o nosso plano de leitura anual começa no Salmo, capítulo 1. Vou acabar a programação e já vou entrar aqui no meu plano de leitura. Deixa eu só confirmar para você aqui. Ontem acabamos 2 Samuel. Isso, ó. Hoje começamos o Salmo, capítulo 1, capítulo 2 e capítulo 3. Se você não tiver tempo de ler os três capítulos de vez, você lê um capítulo pela manhã, um capítulo na hora do almoço e outra noite. Você vê o que é melhor para você. Mas leia, são três capítulos hoje, o livro do Salmo. A leitura diária, nós estamos fazendo aqui o plano anual de leitura, te traz muito entendimento da Bíblia. Você começa a ver histórias ali, você, meu Deus, isso aqui é bacana, olha como é que ele fez, olha como é que ela fez. Você vai lendo ali, vai trazendo muito entendimento. Isso é bom pra gente. E outra coisa, a Bíblia fala, a palavra de Deus nos fala que a palavra de Deus, ela nos liberta. Então, toda vez que estamos lendo, estamos tendo conhecimento, né? E estamos nos libertando. Então, leia a Bíblia. Hoje é Salmo 1, Salmo 2 e Salmo 3, tá bom? Que Deus abençoe você, que Deus abençoe sua casa, que a jovem, o bebezinho Antonella, Antônio, oro pelo seu Antônio e a bebê Antonella. Seu Antônio seja alcançado e a bebê Antonella. Pai, aonde ele estiver, te peço, Pai, toca desde o alto da cabeça até as plantas dos pés, Pai. Curando, libertando, restaurando, aquilo que está anormal, venha voltar normal agora, na vida do seu Antônio e na vida da bebê Antonella. Pai, levamos diante do Senhor, meu Pai, e nós cremos, acreditamos, Pai, que o Senhor é o Deus de milagre, Pai. Não que nós estamos aqui para seguir o Senhor por conta de milagres, queremos seguir o Senhor porque nós chamamos e a nossa salvação está no Senhor. E entendemos que o milagre faz parte da salvação. Uma vida de próspera aqui na terra faz parte da salvação. Quando o Senhor nos trouxe a salvação, o Senhor trouxe os pacotes, né? Dentro da salvação tem os pacotes, os benefícios por conta da salvação de estar seguindo o Senhor. O Senhor mesmo falou em João 10:10, logo após, quando fala que o ladrão veio roubar, matar e destruir, o Senhor falou, mas eu vim para que tenham vida e vida com abundância. Então eu te peço, Pai, saúde para o seu Antônio. Saúde para a jovem bebê Antonella. Toma todos eles, Pai, em tuas mãos, em nome de Jesus. Se alguém também queria colocar, meu Deus, e não deu para colocar, meu Pai, se alguém precisa de oração, toma eles em tuas mãos. Se é alguém que eles queriam que orasse aqui, toma essa pessoa em tuas mãos, este homem, esta mulher, toma em tuas mãos. Pai, eu assim o abençoo. Eu assim, meu Deus, oro em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo de Deus. Toma o Thales, o sobrinho da Rogélia, em tuas mãos, meu Pai. Toca lá no Thales, Pai, desde do alto da cabeça até as plantas dos pés. Toma o Thales em tuas mãos, meu Pai, em nome de Jesus. Restaura a vida dele, Pai, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Amém
Queridos, que Deus abençoe você. Que Deus abençoe a sua casa. Em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus.